Manifestação na pista, hein, jovem? Uhul! Yeah! Delícia! Ninguém vai andar. Se eu não ando, ninguém anda. Eu não ando, ninguém anda, mano. Ai, que sorte, hein? A gente nunca dá azar nessas coisas. Estamos pertinho da praia, olha lá. É, só pegar as adeltas. O que você acha que a gente tem que fazer, Eduardo? Deitar aí na pista? É, deitar na pista, porque se a gente não pode descer, ninguém pode subir também. É isso aí. Direito justo. Se nós não entra, ninguém sai também. É, isso mesmo. Se eu não ando, ninguém aí anda. A gente vai fazer uma nova manifestação aqui, né? É, manifestação pra acabar com a manifestação. Uma conta. É tudo culpa de quem? Do Sérgio, nosso líder. Ele que quis vir, ó. Ó, de quem foi a ideia? É que isso. Olha. Só falta começar a chover agora. É uma ração. Né? A gente nunca dá esse tipo de azar. Aí chega ali assim, sem nada. Aconteceu ali, não, meu. Ai, jovem, isso aí, tá na merda, abraço trouxe. Estavam despreparadas, porque não sabiam o que encontrar. Essa manifestação, esse pandemônio que virou a SP99. Pandemia? Gripe suína? Ai, meu Deus, vamos voltar. Coisa que... Aê, liberou a rodovia! 10 carros da polícia. Escondendo os manifestantes. Come on, playboy! Ai, eu não acredito. Os caras estavam descendo xingados, manifestantes, voltaram pra pista, não! Neguei de pobre, dura pouco. Ai, jovem, que merda. É, tudo bem, tá ruim, mas tá bom. Shit, ó, quem acredita sempre alcança. Quem tá desistindo são os losers, perdedores. Perdedores. Ó, oh, uma cachoeira. Olha os meninos ainda onde a gente mijou lá. Ela pra aquela mulher. Destruindo a Mata Atlântica. Pergunta pra ela o que ela acha sobre o desmatamento na Mata Atlântica. Ah, é? Estamos aqui com a beleza da nossa Mata Atlântica. Como vocês podem perceber, tem uma cachoeira ali atrás. E algumas das pessoas na estrada roubando mudas da nossa querida mata. Você que é uma pessoa... Hã? Vai, fala. O que, que você acha disso, meu jovem? Oi? Você não quer arrancar um bambu pra pôr lá no... Peraí. Filma aí. Que você, como cidadão... Eu acho que ela podia arrancar um bambu, filma o bambu. Pra guardar o bambu lá no perto do travesseiro dela. Saiu da linha de tiro! Corre, Lisa! Morreu. Cara, você é um tá péssimo ator, meu jovem. Entra aí, cara. Tá andando. O Fusion? Qual deles? Fusion. Tá lá na frente. Desce daí, menina! Tá chovendo, meu jovem, tá chovendo. Eu não acredito, era tudo o que faltava. E você sabe por que a gente tá indo pra praia? Pra escalar. Aham. Não vai dar pra escalar na chuva, meu jovem. Claro que vai. Não fala assim, sua loser. Winners, quem acredita sempre alcança. Winners, quem acredita. É. Ô, gente, não tá filmando, tá desligada. Não, eu vou é verdade, não vou... tá filmando. Foda-se, eu sei que tá filmando. Não tá, tá filmando, Eduardo. Não, só foi assim. Não tá filmando, pode... faz aí, Lívia. Ô, pai, vai mais rápido, pai. Ô, pai, vai mais rápido, pai. Pai, é, vai mais rápido. Ai, pai, meu bebê. Acabou. Fim. Estamos perdidos. E aí, Eduardo, o que você acha disso? A viagem está sendo boa, o time está jogando bem, está se entrosando, assim, conseguimos quebrar o gelo de várias passadas, principalmente quando a gente estava parado. E eu acho que é, um amigo meu não achou nada, mas o outro lá achou uma correntinha, mas eu acho que tá tudo certo. O Lula, apesar de ter feito a reforma ortográfica e não saber ler e escrever, e feito a reforma de Instituto da Lei Seca e ser cachaceiro, eu acho que tá tudo certo. E o Brasil um dia vai ter jeito. Assim, vai. A minha tá uma nova sol, mano. Chovendo!
Só viajo com gente azarada, viu? Puta merda. Hanging at your